contagem da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta, porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os Trilha Redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Em Santo Domingo. Os Trilha Redes. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. Em Pacífica. Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu Mano Scam. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. E não me decepciona. Jenkins, contra a inteligência de Night City. Preciso de uma análise do procedimento jurídico. Trouxe os relatórios que pediu pra... Vou mandar tudo pra sua caixa. Perdão pelo atraso. Bem, tá vivo? Como tá no ninho de cobras? Preciso da sua ajuda, Jack. Tem um trampo. Ah, é sempre trampo contigo, cabrão. Tá com algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim, isso parece um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chego lá em uma hora.
Preciso da sua aprovação. É possível que o contato nosso tenha sido exposto. Não tenho nada a acrescentar. Vai lá pro seu povo, tenha cuidado. Você viu o relatório na votação? Cara, ô merda. Acesso concedido. Por favor, insira o seu destino. Destino, Bardalize. Entendido. A caminho. Este é o N54 News transmitindo uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do Conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias. Alô? A gente não deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satori recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? Tá tudo sussa, meu parça. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Encontre os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando o pouso com base nos novos parâmetros. Problema, ô imbecil! Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! A minha nossa! Ah, calma! A gente não tá querendo treta com ninguém! Parece que deu encrenca. O que tá acontecendo? Nada demais. Só tô aqui a negócios. Bom saber. Bem-vindo ao Bardalize. Bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é? Não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema.
Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no Freela. Uhum. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa tica aí? Achei que podia contar com você, Jack. Sabe, não é sempre um mar de rosas, mas esse trampo não é para mim. Na verdade, acho que nem para ti. Tu sabe como a Arasaka funciona? Ou... sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso, Ivo. Tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. Ah, isso. Um brinde? Que merda isso quer dizer? Você pode homenagear sua madre, sua irmã, até as mamacitas que conhece no bar. Mas a isto não significa porra nenhuma. A isto. O trampo e todo o lance corpo da chingada. Sabe o quê? Pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vendeu tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. Acha que eu tenho escolha? Se eu recusar, levam tudo e me largam de mãos abanando. Que levem. Aproveitam e levam a coleira que botaram em ti. Não sei o seu caso, mas odeio quem tenta me botar coleira. Os sabores e seus esbirros não vão levar nada de mim nessa merda. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que quer? Vê, não é? O Jenkins mandou vocês? Não sei quem são. Não conhece, mas te conhecemos muito bem. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Não, não acho que vai rolar. Isso é entre mim e o Jenkins. Caralho! Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. Como descobriram essa porra? Não é da sua conta. Os dados, agora! As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se pode mexe. Parar. Cabrones, acho que esqueceram que... tô bem longe de casa. Acho que esse barulho não faz questão. Então relaxa, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Ufa. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Bé, tu tá bem? Como se sente? Merda! Minha
garganta tá seca. Eu não tô respirando. Igual quando me permito, tava largando as drogas. Muito calafrio, mãos trêmulas, suor frio e ânsia de vômito. É. Bem por aí mesmo. Ei. Quer que te leve para um mecânico? Não sei. Será que o trauma teen tá vindo? Me dá um minuto para reunir as forças. É. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Tu consegue se virar, pô. Tu não quis dizer não pra eles. Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Não, Jack. Eu perdi tudo. Acesso aos sistemas, meu AP, o carro, contatos, a porra da minha credibilidade. Pelo menos tu tem os dedinhos pra aquele trampo. Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar do zero. Isso, cabrão. Não desiste, não. Ei, tá me ouvindo? Parece muito bem. Vem! Entrando, manito. Uma vida nova. Começa agora. Olá, Night City! Stanley falando. Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos. Eu amo essa cidade. Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. O dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano, isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. As lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os penderros que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Claro, por que não, né? Vamos começar com o treinamento básico. Essa sessão vai ser gravada para futuras avaliações. Esse treinamento foi projetado para reforçar as habilidades fundamentais de combate e aprimorar reflexos. As habilidades que você ganha ajudam na sobrevivência e te auxiliam no campo de batalha. Vou treinar você a ser eficaz com armas de fogo, a usar táticas furtivas a seu favor e a hackear redes inimigas. Porque na Militech... Cara, a Militech não criptografa porra nenhuma. Mas eles certamente têm garra de soldado no sangue. Espero que tenha se preparado pra se aventurar nesse parque dos fascistas. Vamos dar uma passada no programa de prática tática. Sabe, pra dar aquela aquecida. Você teria tanta dificuldade. O que você acha de dar aquela dificultada?
Nada mal. Mas é mais realista se o alvo estiver armado. Para de perder tempo e acha uma cobertura. Você levou um tiro. Use um reanimador para se recuperar. Pode ir para a área de treinamento quando você quiser. Olha só, trouxe uns chums com ele dessa vez. Já sabe o que fazer, né, Vi? Plataforma para seguir em frente. Hackear é o próximo item no cardápio. Talvez você note que eu ajustei um pouco o material. Esse módulo de treinamento vai te ensinar a usar ferramentas tecnológicas em situações de combate. Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda.
Quase, quase. Vamos lá, do zero. Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Não se preocupa, tenta de novo. Manda um hack mágico na tela para e o guarda. Lixo Corp. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza, todo seu. Pode derrubar ele. Nunca é bom deixar rastro do seu trabalho. Principalmente os mortos. Agora pega esse corpo e esconde em algum lugar. Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar atenção. Não se preocupa. Tenta de novo. Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar atenção. Acha que consegue hackear alguns idiotas em tempo real? Divirta-se! Thank you.
Agora, detona a granada. Era só desligar o cérebro e seguir as ordens. Que nem na Militech. Sob o meu... Nada mal. O algoritmo da Militech te ajudou bastante. Tenho outros módulos, se você quiser treinar alguma outra habilidade. Se já terminou, é só dar o Delta. Só não esquece disso. As ruas não vão te dar dicas nem segundas chances. Precisa de um convite por escrito? Tá, pra começar, vamos conferir as habilidades furtivas. E aí, vamos lá?
Se protege. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Bora, você consegue. Se protege. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Se protege. Rápido. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Na surdina, vê. Já mergulhou em ND de ninja? Igualzinho. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Se protege, rápido. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Ótimo, muito bem. Agora para a próxima área. Agora faz a mesma coisa, mas com a câmera.
Volta pro treinamento, recruta. Mandou bem hoje. É só ficar na Beleza. Agora vamos de técnicas avançadas de combate de sobremesa. Aí podemos encerrar por hoje. Precisa de um convite por escrito? Tá na hora de partir pro bom e velho combate aproximado. Derruba ele! Mas cuidado, ele parece ser forte. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Beleza, assim tá bom. Agora vamos achar alguém mais próximo da sua categoria de peso. Vamos aumentar tudo do fácil pro normal. O próximo trouxa pode bloquear seus ataques. Thank you.
Agora fica mais complicado. É pra bloquear em vez de bater. Agora esse trouxa vai cambalear sempre que andar. Usa isso a seu favor. Vai lá e desce um soco nele. Idiota. Gostei. Vê, quero ver ele socando o ar agora. Não deixa ele te acertar.
Você se saiu bem no caminho do tolo, jovem aprendiz. Vamos para as armas corpo a corpo. Pega uma espada. Ótimo. Agora me mostra o que você aprendeu. Ótimo. Agora me mostra o que você aprendeu. Já tá até brincando. Sobe na plataforma. Boa sorte, Vê. E aí? Nada mal, né? Agora podemos discutir sobre o trabalho. Vambora. Elevador, por aqui.
Bora logo, B. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bug. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Bug, você podia tentar ser mais legal. Mais legal? Se quiser isso, liga pra linha de apoio. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Anda! É você? Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós, Vê? Sandra Dorset é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Vê, se liga. Pendejos, adiante. Vai na surdina, Vê. Os inimigos observam.
Vamos lançar! Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Passa o rodo. Não é pra colocar um alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. Pode crer. Fudendo. Sandra Dorset é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Armar el show. Fica com vergonha. Parece aí. Você tá muito mal. É só isso que tira. Acaba com ele!
rapina por aí. Mata tudo. Passa o rodo. Não é pra colocar o alvo em risco no tiro dele. E nem pra levar uma bala nas costas. Arregaça ele! Pode crer. Nem fudendo.
sensores. Parece que vocês pegaram ele. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Poderíamos ser tão furtivos. Não é bem o meu estilo, mas... ficou de boa. Tá que me pariu. Acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Sandra Dorset, NC570442. Traumatin platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com um neurovírus. Porra, demais! Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum cabo? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o cabo. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Mas que merda! Ela tá morrendo! Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Poeira, cabrão. Leva ela para fora. Os rapinas estão abandonando o barco. Devem ter visto um trauma e decidiram vazar. Poeira, tira ela! Pro terraço! Pode parar na porta.
a paciente no chão! Cinco passos para trás, agora! DT-133 para controle. Paciente NC-570442 recolhida. Administrando estimulantes. 70 mg de dopamina, 110 de norepinefrina, 800 de fibrina. Vamos dar o Delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, Amalito. Tem um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico com... Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, velho. Graças. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Waka. Avisar que a chamba acabou. Vi, como foi? Nossa cliente tá sã e salva? Bom, relativamente. O trauma tirou ela da gente. Ela vai se recuperar. Maravilha! Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Deixa comigo, cabrona. Tô dirigindo. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, mano. Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Adam Smasher, as lendas nascem. Nossa, que larica. Comeu uma parada. O que acha? Jack, vou isolar o Watson, lembra? É, merda, tem razão. Não dá! Estabiliza a direção! Aguenta firme, Ben! Merda! Desculpa! Peguei vocês, arrombado! Ben! Vira no motorista! Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa.
ignorando todas as paradas. Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Sorte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tica. Sua tica? Aham. Ela deve estar morrendo de preocupação. Tentando ser um cara maneiro. Me deu uma chance. Tá me esperando. Que pena. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom. Pode passar. Tenha uma boa noite, Milani. Muitas graças. Que até consegue ser educado. Ih, onde é que eu não sou? Ah, sempre. Eu sou educado pra caralho, Pode deixar. Hasta la vista. Boa noite, Night City! Meu primeiro convidado dessa noite é o presidente... Bug. Esqueci de falar. Um trilha que eu conheço tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande Pai do Céu. E nossa segunda convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Shiba Inu, que promove o uso de implantes cibernéticos. Como anda a vida maravilhosa? Não dá pra reclamar, Sergio. Obrigada por convidar. Então... Bosta de botão enterrado. Terceira vez já. Paguei pra consertar nas ruas. Só pode ser sacanagem. Vou trocar uma palavra com a gente.
Maligna, motivada por ganância e com... Ah, essa foi muito boa!